Fala galera, tudo beleza? Estamos aqui com o GTA 3 Definitive Edition. Isso mesmo, aquela versão remaster sem vergonha. Eu tentei modificar o GTA antigo, aquela versão clássica, mas não ficou muito bom. Então eu vou usar essa versão aqui. Claro que eu instalei alguns mods para algumas correções que foram feitas por modders. E lembrando que eu tenho uma playlist com a versão clássica do GTA 3 feito 100% aqui no canal, com todas as missões secundárias coletáveis e tal, 100% completinho lá. Eu vou estar a princípio iniciando as missões principais e de acordo com o desempenho dos vídeos eu posso até fazer o 100% novamente. Vou iniciar aqui um novo jogo. Sorry, babe. I'm an ambitious girl. You're just small time. Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city. Come on! Señor Dickhead! It's no problem to kill you. You're gonna be sorry. Aye, aye, get lost. I know a place on the edge of the red light district where we can lay low. But my hands are all messed up, so you better drive, brother. Bora lá pra gameplay. Então, como mostrado na cutscene inicial, durante um assalto a banco de Liberty City, o Cloud foi baleado e atingido pela namorada dele, a Catalina. E por incrível que pareça, ele sobreviveu. E enquanto ele era transportado por outros detentos, o comboio acabou sendo atacado por alguns criminosos. E com isso a gente conseguiu escapar. Como eu disse, eu instalei algumas correções para esse game. Uma delas foi o efeito da chuva, que antes estava muito marcando demais a tela. Eu instalei um mod que deu uma suavizada, ficando assim mais parecido com o jogo clássico, mas sem aquela coisa exagerada. Por enquanto, tudo tranquilo aqui em Liberty City. Ainda não arrumamos treta com as gangues. A gente vai chegar aqui no nosso primeiro esconderijo, nosso primeiro local, onde provavelmente a gente vai salvar o nosso game. Chegamos, estamos no Distrito da Luz Vermelha. Eu também instalei um mod que corrige a fumaça. This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Quando não estiver em missão, você pode salvar o jogo aqui. O jogo vai avançar em 6 horas. Aqui é a garagem para a gente guardar os veículos que a gente emprestar por aí. I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back so I can probably get this work. Come on, let's get over. Um ponto positivo é que o game está com as legendas traduzidas, sem precisar instalar nada. Isso é muito bom para entender os diálogos do game, assim ajudando a compreender a história. Wait here, man, while I go in and talk to Luigi. Say hello to 8-Ball, lady. 8-Ball's got some business upstairs. Or maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel. If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here. Ok, o nosso colega detento nos apresentou ao Luigi. Ele já deu um trabalho pra gente. Deixa eu pegar esse veículo aqui. Vamos buscar a Misty. Agora temos a opção de mudar as estações de rádio pela roda do mouse. Não me lembro se isso era possível no jogo clássico. No começo do game as missões são bem básicas, apesar de por se tratar de um jogo bem antigo, as missões são bem arcades, não sendo tão complexas. Uma coisa bem legal e útil que só foi aparecer nas versões clássicas. No GTA San Andreas é a opção de você poder ir vendo em volta com o mouse. Isso ajuda bastante. Oh, desculpa senhora, atropelei sem querer. Isso aí, primeira missão cumprida, mais 1.500 dólares. Acabou dropando até uma conquista ali. Legal, a gente pode usar o mouse para olhar em volta. Isso já é original dessa versão definitiva. Não foi instalado nenhum mod para isso. Para ganhar uma grana extra, que tal pegar um táxi emprestado? Entre aspas, emprestado, né? Vou fazer isso agora. Vou continuar a história aqui. Continuar as missões do Luigi. Detalhe para esses cartazes. Vamos lá então fazer a próxima missão. Luigi said to give you this, so here, take it. There's a new high on the street, goes by the neighbor's bank. Some wise guys been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult! Para coletar armas, passe por cima delas. Você não pode coletar armas estando em um veículo. Nossa primeira arma aqui, use a roda do mouse para alternar entre suas armas. Segure Tab para abrir o menu. Vou continuar com esse veículo aqui. Apesar dele estar um pouquinho estragado, com algumas avarias, mas se não está prestes a explodir, então dá para usar. Vambora. Então temos a nossa primeira arma, um bastão. Às vezes você terá que passar por rotas não exibidas no radar. Cara, oh, desculpa pessoa, vou cortar um caminho aqui. Isso aqui não tinha nas versões clássicas. Isso aqui, se eu não me engano, foi adicionado somente do GTA 4 para frente, isso de marcar no radar. Acho que nem no GTA San Andreas tinha.
Ok, chegamos aqui. E aquele cara ali, a gente tem que bater nele, mas eu vou fazer um jeito mais fácil aqui, ó. Eu vou atropelar ele. Pronto. Acho que já foi. Eu tenho que pegar o carro dele. Deixa eu dar mais uma tacada aqui pra garantir. Já saiu o ketchup. Vou pegar o carro aqui dele. É um Stallion. O que eu quis dizer aqui no GTA San Andreas até tinha a marcação, mas não tinha essa marcação no radar, que mostra estilo GPS, que vai marcando todo o caminho. Isso ajuda, mas pra quem tá acostumado, assim como eu, que joguei muito da outra vez, a versão clássica, acaba decorando a localização das coisas no game. E esse jogo também não tem um mapa muito grande, como o do GTA San Andreas, por exemplo. Aí não acaba sendo tão útil assim. Vamos mudar aqui a cor do carro no paint spray. Leve seu veículo para a oficina de pintura para perder seu nível de procurado. Ah, geralmente custa $1000, mas esta vez é de graça. Tomara que goste da nova cor. É. Até que ficou legal. Leve o carro para a garagem do Luigi. Então custa $1000 para repintar o veículo ali. Dessa vez foi de graça. Mas e só se você quiser trocar a cor do veículo mesmo, porque tem a opção de você colocar o carro na garagem, depois abrir de novo, o carro vai ser instantaneamente consertado de maneira gratuita. Ah, tá aqui pertinho a garagem do Luigi. Muito cuidado pra não bater, pode falhar a missão. Deixa o veículo na garagem e vá para o lado de fora. Muito cuidado aqui pra não bater. Eu não sei se falha a missão ou não se eu bater. Nossa, que força, hein, Crowd. Mais uma missão cumprida. $4000. As missões desse game pagam muito bem. Vou aqui encontrar outro veículo. Vou pegar esse táxi. Sai fora, tiozão. Eu vou trabalhar de taxista agora. Tá fazendo isso mais pra frente. Vou iniciar uma missão de taxista. Tem que apertar R. Nossa, a polícia veio atrás de mim. Só porque eu roubei um táxi. Bora, vamos fugir. Já roubei bem na cara da polícia também. Vamos lá, estamos no L. Continuar as missões do Luigi. A polícia ainda continua a nossa cola. Ah, eu não vou no paint spray não. Vou ter que gastar $1000. Deixa pra lá. Essa estrela já era pra ter sumido. Será que eu entro na missão assim mesmo? Vou entrar na missão assim mesmo. Tomara que tenha sumido. Nossa, duas viaturas atrás de mim. How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone. He wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty. Haha, adivinha só. Num passe de mágicas, a polícia não está na minha cola mais. Eu tenho a opção de olhar pra trás, apertando Z. Vou pegar essa viatura. Será que tá aberto? Não, vou pegar meu táxi. A polícia sumiu instantaneamente. Beleza, vamos buscar a Misty. Ah, tá aqui perto. Bem pertinho daqui. Droga. Tô ferrando com o meu carro. Detonei com o meu carro, acho que eu vou arrumar ele aqui. Como é um táxi, acho que não vai mudar de cor. Como eu tenho um pouco de dinheiro, eu vou gastar $1000 aqui. Eu acho que não tem motor e pintura novos, a polícia não vai te reconhecer. Legal. Já que nesse começo de game eu tô trabalhando como taxista praticamente, né? Nada como usar um veículo apropriado, né? Isso mesmo, sou motorista particular do Luigi. Beleza, tem que levar a Misty até a oficina do Joey. Joey é o novo personagem que a gente vai conhecer. Com certeza vamos fazer alguns trabalhos para ele.
ao decorrer do game. Começo do game bem tranquilo, como eu disse, não tem nenhuma gangue atacando a gente. E é uma dica para quem vai fazer 100% que faça as missões secundárias desta parte da cidade antes de finalizar, antes de ir para outra cidade. Porque quando você for fazer as missões da cidade, voltar para cá, as gangues vão te atacar. Inclusive aqueles caras apelões de shotgun, os caras da máfia. Então é melhor fazer as missões, algumas missões da campanha, fazer tudo que tem que fazer de secundário aqui, inclusive coletáveis em geral. I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right? Isso aí, galera. Esse foi o primeiro episódio de GTA 3 Definitive Edition. Muito obrigado por ter assistido e até o próximo episódio. Nos vemos. Falou.